Olá, eu sou Lana Francis e este é o Boletim Informativo da Assembleia Legislativa de Roraima. Aqui você confere os principais destaques da programação da TV Assembleia, canal 57.3. Há 50 dias sem aula por falta de transporte, a comunidade escolar da Escola Estadual Albino Tavares, localizada na zona rural de Boa Vista, procurou a Assembleia para pedir uma solução. O assunto virou debate em uma audiência pública, ocorrida nesta quarta-feira, dia 22. Representantes do governo do estado chegaram a confirmar a presença, mas não compareceram. A audiência pública foi solicitada pelo deputado Naldo da Loteria. Essa audiência pública tem como finalidade atender a reivindicação da comunidade do projeto de assentamento Nova Amazônia, na região do Murupu, a respeito da escola Albino Tavares. Pais e alunos pediram a regularização do transporte escolar, responsável em conduzir os estudantes até a escola Albino Tavares, localizada no projeto de assentamento Nova Amazônia. Compromete muito o ano letivo, tanto na aprendizagem quanto no cumprimento do ano letivo, que a gente sabe que são 200 dias. Então, a metade do ano, eles já perderam praticamente. Entendeu? Eles tiveram 49 dias de aula esse ano inteiro e nós já estamos em agosto, já estamos para terminar o ano. E aí, como é que essas crianças vão ficar? Perdas enormes. Não tem condição de 260 pais virem morar em Boa Vista porque a escola de lá não está funcionando por falta de transporte escolar. Os pais afirmam que acordos já foram negociados, mas até hoje nada foi resolvido. Segundo a empresa, as empresas que prestam serviço, eles estão há meses, há 8, 10 meses sem receber os salários. E eles já fizeram muito, eles já estenderam, protelaram. É como as pessoas de lá foram na Secretaria de Educação, fizeram um acordo e aí eles parcelaram o débito, só que em seguida, no dia seguinte, o secretário que tinha feito esse acordo foi exonerado. Então isso significou já de cara que o acordo não seria cumprido. Aí eles, como não receberam, eles não voltaram a trabalhar. Em protesto, no dia 2 de agosto, os pais dos alunos bloquearam a BR-174. A última medida para tentar resolver o problema foi a audiência pública, presidida pela Comissão de Educação, Desportos e Lazer da Assembleia Legislativa. Nós, nessa casa, vamos colocar essa pauta para resolver a situação de vocês. Solicito a taquigrafia que encaminhe com urgência o relatório da presente reunião para a Comissão de Educação para a tomada de providências. Os deputados Diego Coelho e Jorge Everton também acompanharam a audiência. Como resultado, um relatório será elaborado e encaminhado para a Secretaria de Educação, Defensoria Pública e para o Ministério Público Estadual. Mudando de assunto, o núcleo da Assembleia Legislativa de Roraima em Alto Alegre ofereceu um workshop de interpretação cênica para a comunidade. Exercício de respiração e interpretação numa aula bem animada. Kaique tem 11 anos, estuda em colégio militar e mostrou desenvoltura durante a aula. Ele acredita que o curso vai melhorar a prática das atividades escolares. Perdeu o nervosismo diante das câmeras. Porque assim, eu não sou muito ficar fechado, sou mais aberto. Tipo, a câmera, tá olhando pra câmera. Assim, o nervosismo é só no começo, mas depois se solta, vai tudo. Isso é o nervosismo que não deixa a gente assim. Assim, aí eu gosto dessa parte porque eu gosto muito de falar, sou mais solto. O workshop de interpretação está sendo ministrado pela atriz roraimense Luciana Oliveira. Morando há 2 anos entre o Rio de Janeiro e São Paulo, ela retorna para Roraima para repassar um pouco de sua experiência na área. Eu sempre fui desinibida, sempre fui falante demais, mas os cursos me
me ajudaram na questão da técnica, muito. E esses workshops servem para criança e para os adolescentes eles se desenvolverem melhor. Legal, né? Uma bela iniciativa. Agora eu quero mandar um recado para você que acompanha a programação da TV Assembleia. A partir desta semana, as sessões ordinárias acontecerão apenas nas terças-feiras, a partir das 9 horas. A medida é válida durante o período eleitoral. Nós ficamos por aqui. Continue ligado no canal 57.3. Até a próxima!